Esgoto a céu aberto escorre pelas ruas do Jardim Emir Garcia e compromete a saúde dos moradores. Ana Luísa Marques tem mais informações sobre essa situação. Aninha, boa noite. Oi, Zanuelo, boa noite para você e a todos que nos assistem. Os moradores aqui já não sabem a quem recorrer, afinal, desde o começo do ano eles cobram soluções. É muita sujeira acumulada por aqui e o mau cheiro é bem forte. Eu já começo, então, conversando aqui com o Alex. Entrou em contato de novo com a gente, estamos aqui pela terceira vez para mostrar esse problema. Alex, de março, junho, quando nós estivemos aqui, o que, que mudou? Boa noite. Não mudou nada. Toda vez que chove, fica essa sujeira, esse mau cheiro que você vê aqui. É bem forte mesmo. E essa sujeira acumula perto da sua casa? Acumula na porta da minha casa. Água, esgoto, sujeira, bicho. Você pensar. E acidentes acontecem por aqui? Acontece também, porque as motos, uma tenta desviar da água, então uma acaba entrando em cima da outra, tem algumas colisões, briga aqui, normal. Motociclista que passa por aqui, como faz? Tem que levantar as pernas, senão se molha todo. A gente acompanhou alguns motociclistas passando por isso, inclusive. Eu já converso aqui também com o seu Manuel. Está revoltado com a situação, Manuel. Boa noite para você. Boa noite. Mas aqui está um caos e tempo. Que nem da outra vez que você veio, você já até lembra. Mas só que eu vou te falar, não tem condições. É muito forte. E outra, vai causar. Aí sim, aí você pode ver que aí vai vir muita gente para fazer, porque... Eu nunca vi. A gente pede, pede, pede. Oh, protocolo, eu tenho um monte de protocolo. E cadê? Não tem solução. Muito obrigada pela sua participação. Bom, a gente está de prova, inclusive, já é a terceira vez que nós viemos aqui e nós entramos em contato com o DAERP. Dessa vez eles disseram que vão enviar uma equipe hoje para verificar essa situação. E os moradores, então, aguardam o reparo definitivo.